Olha aqui, você tá contando aqui. Hã? Os minutinhos. Tá? Na câmera, tá contando? Tá, viado, eu não tô vendo não. Pode olhar, eu tô olhando pra frente, o capacete tá virado. Tá, 21, 22. Já. Aí, rapaziada, aula de grau encerrada. Porque deu ruim. Porque deu ruim. E tá ligado, mano, porque quem quer aprender o grau, o bagulho é louco. Nem sei se vai ter mais vídeo aí, rapaziada, porque, mano, Pico, parceiro caiu por causa da minha culpa, mas pode se dizer que eu chamei ele pra fazer os vídeos, entendeu? Mas aí, tá sujeito a isso mesmo, rapaziada. Entendeu? E é isso, mano. Espero que vocês entendam aí, ó. Nem vai dar pra fazer mais vídeo, vou até parar, mano, porque o bagulho ia ser louco. Mesmo que ele queria, né? Mas, mano, o bagulho fica mó peso na consciência. Vou encostar ali pra ver se eu acho as peças ainda. Falta o quê? Meia hora pros lugares fechar. Vamos ver se nós encontramos ainda alguma coisa aberta, entendeu? Mas o que importa é que o parceirão tá bem. Foi só bem material mesmo, se ralou um pouco. Porque, mano, o bagulho acontece. Já caí várias vezes, rapaziada. Mas o bagulho é sinistro, mano. Parar com isso aí. Eu vou pegar, quando eu pegar uma motinha, vou desenrolar umas dicas pra vocês. Até falando mesmo, vou desenrolar umas dicas pra vocês, mano. Pra vocês irem dando uns graus aí, que era o primeiro passo, que ele fazia o bagulho demonstrando, mostrando a evolução dele. Mas, mano, não deu muito bom, não. Entendeu? Vamos encostar ali, ver se tá aberto ainda. E ver quanto você vai gastar. Vou comprar pra ele, o bichão trampando as entregas e tá ligado. Ele até tava sem querer muito fazer o vídeo, mano. De uns dias já que eu tava chamando ele. Ele tava meio pá. Mas é isso. Bagulho querendo ou não. Porra! Querendo ou não, acontece. Bagulho é f... acontece, é a pior coisa do mundo. Porra! Mas o pior é ver a moto quebrada, mas é melhor que um braço. E ele não se quebrou, a moto é só um detalhe. Só um detalhe, tá ligado? Mas é que pique, eu que chamei ele, tá ligado? Pra dar os graus, aí a consciência fica como? Daquele jeito. Não, entendeu? Isso que é f***, mano. E é isso, mano. Vou encostar ali, vou pegar os bagulhos, vou contar pra ele, dar pra ele. E encerrar as aulinhas aí, certo, rapaziada? Vou fazer um vídeo aí, ó, passando as dicas, todas as dicas do grau aí, ó. Isso que eu aprendi. Umas diquinhas que eu sei, porque, mano, umas diquinhas sempre é bom pra quem tá aprendendo. Mas ele tava desenrolando já, tava dando uns grauzão. O erro dele foi o quê, mano? Vou falar pra vocês o que foi o erro dele. O erro dele foi o que todo mundo viu, né, Gabriel? Foi, mano. Foi o quê? Que ele sobe torto, não. Sobe torto, ele não abaixa. Ele quer... É... Eu já tinha falado pra ele esse bagulho, só que, mano... Quando vocês saíram pra dar grau, eu e o Rafael ficamos olhando lá. Nós falamos isso daí, ele puxa torto e tenta alinhar. Daí vai parecer que ele veio de lado e alinhou, tá ligado? Tá ligado, parceiro, bagulho... Não pode, eu tinha falado pra ele. Subiu torto, eu já tinha até falado nos vídeos. Subiu torto, abaixa, mano, nem tenta, porque o bagulho é louco. Subiu torto, filho, nem tenta. Mas é isso, mano, acontece. O que importa é que o mano tá bem. E a moto não zoou muito. Vamos ver aqui se tá aberto ainda. Vamos ver quantos que vai ficar. Vamos comprar os bagulho que tava precisando. É nóis, tamo junto, já eu volto. Boa, rapaziada. Mano, então, nesse momento aqui, ó, que eu parei lá na loja pra comprar as peças, eu fui lá, comprei tudo direitinho. Mano, eu até gravei, tá ligado, rapaziada? Só que eu gravei pelo celular, mano. E o celular, o que acontece? Eu acabei trocando de celular e perdi esse vídeo. Cheguei em casa, mostrei ele ainda, o que tinha zoado nele, mas, mano, o bagulho deu ruim. Mas, rapaziada, nele mesmo só tem só o cotovelo mesmo que ralou, a mão ficou doendo um pouco no dia, nós até fomos no hospital, tá ligado? Mas tudo tranquilo, tudo normal. Ele tá bem, bem até demais, filho, não teve nada, pode dizer. E, mano, foi quantos? Porque vocês devem ficar curiosos, né? Pô, mano, ficou R$200 fechado, rapaziada. Foi o paralama de 160, que eu já comprei de 160. Foi o estribo. Foi o que mais? A carenagem interna da frente, o bloco óptico e o pezinho do... O pezinho de descanso, tá ligado que é? E, mano, deu isso tudo. Felizmente aconteceu, né, com o parceiro.
Mas Trunks, tá bem, graças a Deus, não teve nada, só um susto mesmo. Ralou um pouquinho o cotovelo, a mão ficou doendo. Mas acontece, tá ligado, né, rapaziada? Mano, e é isso, termina o vidão. No dia seguinte, no próximo dia, que é o que eu vou mandar aqui agora, já foi já montando já. Vocês veem, rapaziada, zoou só ali a frente, tá ligado? O tanque amassou um pouquinho em cima. Vocês já viram o vídeo aqui que eu vou colocar. E tá ligado, só isso. Deixa o like aí, ó, se inscreve e tamo junto. Acompanha o vidão que tá pelo do biscoito. Vamos arrumar aquele bode. Mano, tá na frente do bagulho. E aí, nego, tá bem? Mostra o cotovelo, mostra o cotovelo. Nossa senhora. Mano, na moto teve só o quê, mano? Só zoou a frente mesmo, ó. Frente, para a lama, foi pro saco. Mano, tem que dar um assadinho aqui, ó. Botou aqui. Dá atenção, mano. Ela vai ficar zera. Graças a Deus que não se machucou em nada. Arranhou um pouquinho aqui a bengala, ó. Mas o bagulho é sujeito tudo. Amassou um pouquinho a placa. Opa, pode ver a placa nossa aí. Nossa senhora. Vou montar aqui, mano, pra saber como é que o bagulho vai ficar. O paralama era de mix. Nós metemos um paralama de cente agora. Vai ficar como? Daquele modelo. Como? Pelo do biscoito. Ó, você é louco, diferença total, filho. Mano, e cabe certinho, pra quem quiser fazer aí, ó. Bagulho cabe certinho, ó. Os parafusos tudo casa. Entendeu? Só não comprei a aranha porque, mano, mó treta pra achar, nem achei. Vocês vão ver quando já tinha montado, o bagulho vai ficar tapa na cara. Aí outro dia, já 3 dias essa saga, mano, pra arrumar essa moto, não arruma nunca, mano. Tá. Paralama de cente não serviu, que é a grossura do pneu, mano. Mas essa motinha tá como já, ó. Tá louco, tá chave novamente, filho. Pronto pra outra. E outro, o pezinho também não tinha saído, ó. Mas já tem outro pezinho, outro parafuso, ó, molinha. Só colocar agora. Próximo vídeo, com certeza absoluta, vai ser essa moto aqui, ó. Trollada, rapaziada. Dá uma atenção. Já se inscreve aí, ó. Ó, ativa as notificações, porque essa moto aqui, ó, vai ficar rosa. No papo. Próximo vídeo, vocês vão ver. Ele me zoou, agora ele tá lascado. Aí, ó. Montagem, fica se batendo aí, já ajuda pra você. Mano, vou montar aqui logo e eu já volto com o vídeo já com ela pronta e marcha. É nóis. Aí, ó, a grisão como que já tá, fi. Zera, quem deu risada chora. Aí, ó, zera. Mix, tá? 150, né? Sente não. 2000 e hoje, fio. Rapaziada, falando trollagem, tô fazendo essa moto aqui. Tá o tanque de rosa. Próximo é essa aqui, ó. Vocês vão ver, próximo vídeo. Tá? Esse vídeo vai sair no domingo. Na quarta-feira sai o vídeo dali, ó. Já se inscreve aí, fica preparado, filho. Hoje ele tá, o dono dessa moto aqui, ó, tá trampando. Não vou fazer hoje, que senão vai berrar. Vou fazer hoje à noite. Terminar aqui, eu volto com o vidão. Dá atenção, ó. Zera mais uma vez. Cê é louco, tapa na cara, filho. Bem nova. Pronta pra outra, Zé Ruela. Era bem. E é isso, tamo junto. Deixa o like, com Deus, é nóis. Até o próximo vídeo. Mano, o próximo vídeo sabe qual que é, né? Broizinha vai ficar rosa. É nóis, tamo junto. Vou colocar aqui um B.
A traseira, a traseira. Liga a moto. O banco, o banco, o banco.